de volta com o programa Taila Porto. Mais uma vez, muito obrigada por nos fazer companhia neste sábado maravilhoso, nesta noite agradável aqui na Ubra. E a gente, vocês sabem, sempre presente, nós estamos sempre presentes em grandes eventos. E hoje, inauguração da Eros Affini, um espaço de beleza para vocês, especialmente para vocês. Temos a participação de doutora Carla Zagouri, trazendo esse sucesso para o Barra Shopping. O shopping é um sucesso, a Affini não podia estar de fora. É verdade, a Affini agora traz uma nova empresa, agrega uma nova empresa ao seu grupo, que é a Eros Affini, que tem um conceito dentro do shopping center, né, onde a gente agrega bem-estar e beleza no mesmo ambiente. A gente poderia citar, assim, adiantar o pessoal que está curioso em casa, alguns serviços que a Eros Affini vai oferecer? Claro, nós temos todos os tratamentos de medicina estética, os tratamentos de ponta no mundo hoje estão na Eros Affini, associados a tratamentos de relaxamento, de anti-estresse, onde a gente pode trabalhar dentro da nossa área de hidroterapias, onde nós temos banheiras, ofurôs à disposição para isso, e também terapias especiais com as nossas consultoras. E dá tempo ainda de ficar bonita para o verão? Ah, com certeza, ainda falta muito para o verão, considerando a rapidez dos tratamentos modernos, dá muito tempo ainda. E esse é o diferencial da Affini, já conhecida, que traz para a Eros Affini a tecnologia. É isso que a Eros Affini traz aqui para o shopping? É, na realidade, a tecnologia é a marca do grupo Affini, né? Sempre nós estamos com os tratamentos mais modernos, os tratamentos de ponta, os lançamentos mundiais, nós sempre estamos trazendo em primeira mão para Porto Alegre. Esse é o DNA do Grupo Affini, né? Isso faz parte do nosso DNA, ser sempre de ponta. Aqui na Eros Affini é um atendimento, é a associação do spa com a clínica médica dentro de um espaço, onde o paciente está fazendo um tratamento médico e está relaxando ao mesmo tempo. Aqui todas as salas têm ambientação de spa, independente do objetivo da sala, ela tem essa ambientação e todos os tratamentos estão sempre relacionados um com o outro. Sem falar que aqui o cliente é que faz a agenda, ele que determina o tempo que ele pode ficar e de acordo com essa disponibilidade nós vamos fazer então um tratamento, um pacote especial para aquele paciente. Até porque hoje em dia as pessoas não têm muito tempo e quando surge um tempo tem que ser muito bem aproveitado. Com certeza, esse também é o nosso, é um dos, umas chamadas da campanha, né, que a beleza de cada um merece um tempo incontável e seja o tempo que você puder, ele estará sendo bem aproveitado aqui. E a Affini, a Eros Affini, soube escolher muito bem uma referência em beleza, que é Henri Castelli. Parabéns pelo comercial maravilhoso, parabéns por fazer parte desse empreendimento Barra Shopping, que é só o que há de melhor. Exatamente, muito obrigada, Taila, muito obrigada pela tua presença, é uma honra te ter aqui. A gente tem a presença aqui de Henri Castelli e quer saber dos projetos, o que tem de novo para televisão, cinema, e quero saber dessa visita tua aqui no nosso estado. Então, eu vim aqui para a inauguração da Eros Affini, que eu fui convidado para fazer um comercial. Eu estou fazendo uma peça de teatro agora, com Maria Adelaide Amaral, com direção do Marcos Paulo, que chama Vidas Divididas. A gente esteve aqui no sul, mas não aqui no Rio Grande do Sul. Então, a gente ficou em Santa Catarina, algumas cidades lá, e televisão só o ano que vem. Maravilha, e como é que é receber esse calor todo dos gaúchos? Pois é, tá calor mesmo, além de, né, porque aqui geralmente tá frio, hoje tá um dia quente, ainda mais com o calor das pessoas, tá mais quente ainda. Maravilha, eu gostaria que tu mandasse aí uma mensagem pro pessoal de casa que tá te assistindo na Ubra TV. Um beijo, que vem aqui a conferir aqui o Eros Affini pra fazer, pra relaxar um pouco. Obrigada e sucesso nos projetos. A gente recebe no programa o Dr. Denilson Carafini, também responsável pela Eros Affini, que já é sucesso, abriu as portas hoje, sucesso absoluto pelo número de pessoas que vieram conferir essa inauguração. E qual é a expectativa de estar aqui no shopping Barra Sul? A expectativa, acho que é como todo mundo, né? Eu acho que é um empreendimento novo, que já abriu bonito, já abriu, eu acho que já com sucesso. E nós estamos aqui, a primeira vez no shopping, abrindo um espaço novo com
um spa dentro da clínica, onde o cliente vai se sentir, pode passar momentos de relaxamento, tratamentos estéticos, várias coisas boas e coisas novas na clínica. E uma coisa legal do Barra Shopping Sul, que a gente já pode conferir e mostrar para o pessoal aí em casa, é a qualidade dos serviços que traz para a Zona Sul, porque a Zona Sul até então era carente nesse sentido, nesse quesito qualidade. É, com certeza. Eu acho que isso aqui veio, promover a Zona Sul, que estava carente desse tipo de coisa. A gente tinha que atravessar a cidade para buscar isso. E aqui não, tem lojas maravilhosas, tem tudo de bom aqui, tem tudo. Tudo está aqui dentro. Eu acho que agora a Zona Sul vai se tornar assim, um conceito em lojas, em divertimento, em cultura, em estética, em tudo. Sabe que a gente mostrou, doutor Denilson, a entrega das chaves para os 300 lojistas, que era somente a construção. E hoje a gente vem aqui e encontra a Eros Affini linda, com esses detalhes de acabamento maravilhosos. E a gente tem noção do conforto, da qualidade dos serviços que a empresa vai oferecer para o público em casa. Parabéns. Ah, obrigado. Tem muita coisa nova que a gente vai começar a mostrar para o público e fazer também, né? E a experiência toda que a Affini, que a marca Affini já tem, né? A gente está com 7 anos já no mercado, tá? Então assim, ó, estudando cada vez mais, trazendo coisas novas e sempre trazendo tratamentos de qualidade para o público gaúcho. Eu acho que isso é importante. Falta aquele convite, então, do doutor, para o pessoal em casa que venha conhecer os serviços da Eros Affini novinha em folha aqui no Shopping Barra Sul. É isso, então assim, ó, mais uma clínica, eu acho assim, uma clínica super moderna, com coisas... Não, eu acho que não é mais, é a clínica. Pelo que eu vi, é a clínica. É. Ela está chegando com tudo, eu acho. Assim, é tudo de bom aqui. Pode vir conhecer, que vocês vão gostar. Eu acho que é tudo de bom estar aqui na Eros Affini. Parabéns, muito sucesso. Obrigado. Venha conhecer a clínica também.